Ruschel. Ele e o Biel. A arbitragem viu a falta. Ele deu a falta do Biel em cima do Alan Ruschel. Jadeira? Ou não? Na verdade, ele não tinha dado falta é nada, né? E o detalhe é que o Bitello achou que foi falta e pegou a bola com a mão. E aí ele deu a mão do Bitello no lance seguinte. O Jeromel, rapaz, você viu o Jeromel? A atitude do Jeromel.